Que a fontinha, antiga fontinha, agora azulzinha. Vou mostrar as cacimbas. Aqui era a fonte. Tem um menino banhando pra ali, né? Depois eu filmo eles banhando lá. Tu já viu as cacimbas, né? A comunidade daqui, ela tira água daqui. Os prefeitos passados prometeram uma bomba, não fizeram o poço. Aí eles tiram água daqui, ó. Tiram água daqui, ó. Pensa numa água natural, cristalina toda. Então aqui são as cacimbas que eles fazem. Tem uma, duas. Aqui é o brejo. Muitas árvores aqui, pindaíba. Tem buritizeiros. Paisagem típica daqui do Nordeste, Maranhão. Água cristalina. A gente vê essa senhora aí tomando água. Essa paisagem aqui, ela já foi modificada. Essa parte aí já foi roçada várias vezes. As naturezas tão boas que cresceu novamente. Essa parte de baixo aqui é só pissarra. A comunidade aqui ela é rica em barro, pissarras. Enquanto tem lugares que tem só areia. Aqui já é o oposto. Jussareiras, Jussarais, que é conhecida como árvore do açaí. Agora a gente vai dar uma olhada numa lagoa. Onde eu pescava demais. Tem crianças tomando banho lá. A gente herdou a cultura dos índios, tomar banho todo dia por mais de 20 vezes. Enquanto os europeus só tomam um banho por mês. Garotada tomando banho aí, ó. Essa lagoa, época do inverno fica assim, no verão fica assim. Já pesca? Dizem que esse lago tem muito jacaré.